Bruno, vitória hoje aqui em Condeixa, nesta quarta e última etapa da Taça de Portugal de Maratonas. Uma vitória que também simboliza a vitória na Taça de Portugal deste ano. Sim, é verdade. Hoje vim para esta corrida com essa possibilidade de poder vencer a taça. A vitória permitiu isso e estou muito satisfeito com isso. A corrida desde o início foi muito rápida. De início nem por isso ia com boas sensações. De qualquer forma permitia-me ir na frente e depois no final consegui isolar-me e chegar aqui à meta e ganhar. E permitiu-me também chegar em primeiro na geral da taça. Muito bem, parabéns, felicidades. Obrigado. Foi a quarta e última prova da Taça de Portugal em Maratonas, um salto certamente francamente positivo. Sim, foi. Apesar das condições climatéricas não serem as ideais para a prática desta modalidade, mas com todos os contratempos que tivemos, creio que o saldo é bastante positivo. Sinto-me bastante orgulhoso. O ano passado foi um sucesso, o Campeonato Nacional. Apesar das condições climatéricas não serem as melhores, creio que no final estamos todos parabéns.